gente poder virar. Vamos. Você ajuda? Vamos ajudar. Vamos ajudar? Vamos deixar. Quer? Como que canta? Sem casinhos? Aí. Teve um pai que falou, você é muito esperta, né? Agora que esses barcos tão pesados, você vai pro piano e a gente fica aqui, né? Alguém quer vir pra cá? Eu vou pra... Parte A, gente. Empurra a parte B, a gente vai. 3 e... Agora tá desembarcar, isso mesmo. Agora